Ele. Traz o quê? Põe o Kiki ali. Traz aqui. Põe o microfone dele. Se você okay. fala perto do microfone, o Kiki pode ouvir você. Dá tchau pra galerinha. Fala pra se inscrever no canal e deixar o like. Fala, filho. Fala. Você vai cantar uma música para o Kiki? Fala.